A gente pode mudar esse cenário votando a favor dessa PLC, tá, gente? Mas é claro que vai ter muita coisa ainda rolando por aí, né, Rogério? Não é simplesmente uma decisão lá no Senado e já se resolve tudo, né? Claro. Bom dia a todos. Bom dia, Aline. Mais uma Tudo vez, bom? obrigado. Bruna, que está aqui com a gente. Como eu sempre falo, né, Aline, a construção dos direitos animais, ela se dará por etapas. Infelizmente, a gente não vai conseguir dar um salto Tão com grande, vara tão né? grande assim para já libertar todos os animais. Mas é importante, na minha opinião, né, a simbologia disso, que a simples proposta desse PL já gerou na sociedade, na consciência das pessoas, em debater a ideia de que animal não seja coisa, né? Exato. E vamos deixar claro, animal não é coisa, né? Não, e nunca foi, né? Nunca Nunca foi. foi, nunca será. Então, né, gente, vamos torcer para que isso realmente mude esse cenário, né? Bom, o Rogério, ele retornou ao nosso programa e também com a convidada Bruna. Tudo bom, Tudo Bruna? bem, boa tarde, muito obrigada. Bem-vinda. Para falar sobre os direitos dos animais e também sobre animais nos conflitos familiares e condominiais. Gente, alguém por acaso já teve algum problema no condomínio? Quem não teve, né? Quem não teve? E em convívio com familiares, problemas, divórcio, e agora, o que que faz com o cachorro, né? Acontece. Bom, vamos falar sobre tudo isso hoje. Mas, muita calma, tá? Muita calma, porque, é claro, eu tenho que fazer aqueles lembretes básicos sobre os nossos eventos de final de semana, porque eu já falei sobre isso na terça-feira, e tem um aqui que o Rogério vai estar presente também, que eu comentei com vocês na terça. No sábado, dia 17, às 10 até o meio-dia, lá vai ter uma palestra no Núcleo de Direitos Animais, lá no IPA, tá? Com os advogados do Coletivo Jurídico de Proteção e Defesa do Animal, a Cojur Animal, né, Rogério? Sim. Sobre lei estadual do cão comunitário e o caso das casinhas do Jardim do Salso que ocorreu aqui em Porto Alegre. Quem participou, está acompanhando, então, gente, uma ótima oportunidade para estar sabendo sobre todo o trâmite deste processo. Vai ser aberto à comunidade, somente levar 1 quilo de ração, porque essa ração será doada para uma ONG, né? Exato. Então, tá, gente, quem quiser pode ir. É das 10 até o meio-dia. E à tarde, é claro, né? Prepare-se para se divertir, né? Porque no sábado à tarde, da 1 até às 19, vai acontecer o evento Meu Amigo Pet, a segunda edição ali no Pátio 24. Vai ter várias atrações, incluindo a apresentação de agility com o Sandro da Poa Dogs, vai ter também piscina de bolinha para os cães, desfile de moda, se vocês quiserem, pode se inscrever antecipadamente ou no local também, de preferência antecipado. Vocês podem estar indo com animal de roupa normal ou então a fantasia, porque serão 3 classificações, tá? Então se preparem para participar e se divertir. E claro, teremos uma novidade nesse evento. Eu estarei participando com um Pet Talk. Adivinha? Óbvio, né? A gente vai estar lá para estar falando e fazendo entrevistas, bate-papos com veterinários para falar sobre problemas de pele, oftalmologia pet e também vai ter dicas também de adestramento com o Sandro da Poa Dogs. Não deixe de participar, apareça por lá. E claro, no domingo tinha o pet na rua, mas com a previsão de chuva, né, São Pedro? Estragou a festa e as meninas tiveram que prorrogar o evento. Não tem data definida, mas as meninas já me informaram que em breve vai sair a nova data. É só vocês acompanharem o Pet na Rua no Instagram ou no Facebook que vocês vão ficar sabendo da nova data, ok? Um beijão e vamos lá começar com esse papo aí sobre direitos dos animais, porque hoje vai ter tanto assunto, gente, que eu não quero nem perder tempo. Rogério, vamos fazer uma coisa, vamos primeiro retomar a questão assim, ó, o teu trabalho, quais são as áreas de trabalho que tu faz, para o pessoal lembrar, quem não participou da primeira edição, te conhecer, conhecer a Bruna, vou deixar vocês se apresentarem. E aí depois sim a gente entra na questão específica sobre direito familiar canino, vamos dizer assim. Te apresenta aí. Bom, meu nome é Rogério Ramê, eu sou professor universitário, dou aula ali no Centro Universitário Metodista IPA, dou aula de diversas matérias dentro do curso de Direito, mas aquela que vale a pena eu mencionar aqui, nesse momento, é a disciplina de Direito dos Animais, que é uma disciplina nova, criada pela primeira vez em Porto Alegre, pela primeira vez uma universidade, um curso de Direito está ofertando essa disciplina, inclusive sendo oportunizado que pessoas de fora, que não estão cursando direito, a Aline é uma com Virei muito aluna do muito Rogério, orgulho gente. tá lá cursando conosco. Bom, e é possível então pessoas de fora cursar também, vai cursar todo semestre. Isso é uma questão muito importante, muito simbólica também, né, de abrir um espaço acadêmico para trazer teoria,
leituras, discussões, reflexões mais profundas sobre a questão dos direitos dos animais. E permitir que também pessoas fora da área do direito tenham essa possibilidade de abrir essa consciência. Sem dúvida, né? Sem dúvida. É um tema que envolve a sociedade como um todo, né? Então, é importante também não apenas pessoas do direito participem e tragam novas ideias, sua visão de mundo. Isso sempre contribui para a construção dos direitos dos animais, que é um processo que está em construção. Eu também atuo como advogado, e aí, como advogado, a Bruna trabalha lá junto conosco no escritório. A gente trabalha lá no escritório com direito ambiental e com direito dos animais. Então, uma das questões que aparece muito no escritório é essa temática dos conflitos familiares, dos conflitos condominiais. Então, por isso, a gente veio hoje aqui para falar um pouco sobre essa temática específica. Mas sempre lembrando, né, que a questão dos animais ela é uma questão muito ampla, envolve o reconhecimento do animal como sujeito, titular de direitos, de todos os animais. Por isso é importante a aprovação da PLC 27, tá? Fecha parênteses. Não apenas alguns animais que a gente desenvolve uma maior afetividade, né? No âmbito das teorias que já se debruçaram sobre essa questão, essa é até uma expressão que define isso, é o especismo seletivo, né? Sim, eu queria muito falar isso. Eu acho que a Bruna vai falar um pouquinho sobre isso, né? Sim. Porque foi a primeira vez que eu comentei esse termo, Bruna, foi no Dia das Mães. Sabe por quê? Houve uma polêmica muito grande entre mães. Eu vou falar assim, tá, gente? Mas vocês me perdoem, tá? Mães de humanos e mães de pets. Eu estou classificando dessa forma para vocês entenderem por que houve a briga, tá? Que, na verdade, as mães humanas, vamos dizer assim, de humanos, elas entenderam e interpretaram equivocadamente, acredito, meu ponto de vista, né, como mãe de pet, que as mães de pet estavam tipo ridicularizando, sabe? E aí veio toda uma questão de amor, especismo, sabe? E, nossa, tu vai contribuir muito com esse assunto. E até, Aline, se me permite... isso é uma questão que sempre aparece, né? Sempre quando se fala em defender animais ou elevar a proteção jurídica dos animais ou as considerações morais dos animais, sempre causa, em algumas pessoas que não estão acostumadas com esse tipo de reflexão, causa uma certa perplexidade inicial no sentido de está comparando o animal com o humano, isso é inadmissível. E, na verdade, não se trata de comparar o animal com o humano, é simplesmente reconhecer cada individualidade, cada ser que tem uma vida emocional dentro daquelas suas condições animais. Né? Nós também somos animais, é bom saber, somos animais racionais, animais humanos. Existe todo um rol de outros animais que também têm vida emocional, que também têm sensibilidade, que também tem uma subjetividade, né? Então, sim, inclusive, esse foi um tema central do meu trabalho de conclusão de curso, em qual eu falei sobre a subjetividade da criança e do adolescente, como foi uma construção social que levou ao reconhecimento dos direitos específicos da criança e do adolescente, pela sua condição peculiar de sujeitos em desenvolvimento. Exato. E como foi uma caminhada da sociedade em reconhecer as crianças nessas condições, que antigamente eram reconhecidas pela sociedade enquanto coisas também, as crianças e os adolescentes. Gente, prestem atenção. Olha só o que é conhecimento, gente. Não é simplesmente ler, tá? A gente tem que saber sobre história. Olha que perfeito, adorei. Sim, eu fiquei bastante surpresa quando estudei a história da criança e adolescente. E com esse fato, que a criança e adolescente eram reconhecidos pela sociedade e juridicamente também, consequentemente, enquanto propriedades dos seus pais. Eles podiam educar elas da forma que lhes conviesse e penalizar elas da forma que lhes conviesse. Eram propriedades dos animais, ninguém se metia com as propriedades dos outros, né? Até que, com o caminhar da sociedade, essa mudança de percepção fez com que a criança e o adolescente passassem a ser reconhecidos enquanto objetos de tutela por parte do Estado. Como se fosse um problema a ser resolvido. As crianças abandonadas, delinquentes, infratoras, eram um problema do Estado. E somente recentemente, em 1990, que foram reconhecidos os direitos da criança e do adolescente. E eu vi muito similar à caminhada dos direitos dos animais, né? É, sem dúvida. O trabalho da Bruna que ela fez, o trabalho de conclusão de curso dela, foi bem importante, assim, um trabalho bem diferenciado, porque traça um paralelo que poucas pessoas se deram conta. Se deram conta, com certeza. Aliás, eu só me dei conta quando eu participei da tua primeira aula, né? Porque um paralelo com esse aspecto histórico? Humano, e que a gente pode perceber hoje numa evolução da proteção legislativa com relação aos animais, que nós estamos começando a perceber
que eles não merecem mais esse tratamento de propriedade, de coisa, e merecem sim uma elevação de normas de proteção, né? Uhum. Então é muito significativo o paralelo que ela traçou e acho que é um trabalho diferenciado, que vai trazer muito aí a... no âmbito doutrinário, acadêmico, uhum. muito pode trazer muita polêmica também, porque pode ser que as pessoas não compreendam, né? Mas a Bruna está aqui justamente para ajudar a gente a interpretar da forma correta uhum. e deixar um pouquinho o ego de lado, né? E absorver a informação como realmente fonte de informação, tá? Mas vamos falar um pouquinho, então, Rogério, como que o direito dos animais dentro do âmbito familiar ele se deu... a criação, né? Porque a gente já começou iniciando falando sobre o que era e como surgiu o direito animal, né? Mas e aí dentro do âmbito familiar? Porque isso começou muito novo. Como é que os juízes encararam isso, né? Bom, isso é uma questão também de evolução, né? De provocação do judiciário, de demandas que começaram a ser interpostas em maior número e que o judiciário, então, precisou dar um enfrentamento um pouco diferente daquele que normalmente dava... tempos atrás. O que aconteceu? As pessoas começaram a ter menos filhos humanos e ter mais animais de estimação nos seus lares. Uhum. Isso já tem números que comprovam a quantidade enorme de animais de estimação Sim. que a população brasileira tem hoje, atualmente. Inclusive, o número de animais já superou ao número de crianças, Exatamente. Né? O IBGE, em 2015, IBGE, que é isso. o último dado que a gente tem, o IBGE revelou que são cerca de 52 milhões de animais de estimação, cães e gatos nos lares brasileiros, e 45 milhões de crianças. É. Então, o número já é maior. E se tu for pegar o número total de animais de estimação, aí entrando todas as espécies animais que, eventualmente, são tuteladas pelos humanos, o dado do IBGE aponta 132 milhões. Nossa. Então, são muitos animais. E qual é a situação que, no âmbito das relações familiares, passou a surgir? E o que isso se trata, né? Exato. O conceito de família precisou passar por alterações. Uhum. Isso nas próprias relações humanas. O próprio conceito biológico, aquele família é composto pelo pai, a mãe e o filho biológico do casal, isso passou a mudar com a relação com a adoção, com uhum. casais homoafetivos, uma uhum. série de outras situações que o direito de família precisou se adequar. Então, o conceito biológico de família já começou a ruir na própria relação humana. E sobre esse fenômeno de a gente ter muito animal de estimação, o direito de família começou a se deparar, sobretudo no poder judiciário, com ações que começaram a aparecer no judiciário, de pessoas querendo ou disputar a guarda do animal de estimação, quem fica com o cachorrinho ou com o gato ou com o passarinho, uhum. não importa o animal que nós estejamos falando, quem fica com o animal... no momento da dissolução do vínculo conjugal, e, eventualmente, quando um dos dois se afasta na dissolução do vínculo e não quer ficar mais com o animal de jeito nenhum e nem participar das despesas da criação daquele animal, que a gente sabe que todo animalzinho dá uma despesa, né? Com Sim. ração, com veterinário, uhum. com medicamentos. Então, o judiciário passou a ter que se deparar com esses problemas. Ora, os dois querem o animal, ora, um não quer, se afasta, ou ora, nenhum dos dois quer. Uhum. Aí vai para adoção. Daí tem que regular com quem fica. Né? Um dos dois vai ter que assumir, porque é tutor do animal. Entendi. Né? Então, o judiciário vai ter que definir quem tem a guarda. Neste caso é que entra aquele teu identipet, isso ajuda também? Tu registrar o animal como... O registro, hoje os cartórios eles estão aceitando, a maioria dos cartórios no Brasil está aceitando que tu faça o registro dessa relação de tutoria ou de guarda com os teus animais de estimação. Claro que isso serve no momento em que o casal está bem, né? No casal está convivendo, está união estável, casal... Até pedir a separação, né? A relação conjugal que seja... Né? Até com criança, né? A relação conjugal que seja, no convívio com o animalzinho, dando amor para o animalzinho, está tudo bem, maravilhoso. O bom é que seja feito o registro. Se não se pensa em dissolução do conflito nesse momento, o registro vai servir para quê? Basicamente, se tu eventualmente o animal foge ou te rouba um animal, e eventualmente o animal é encontrado 6 meses depois, uhum. tu tem um documento onde tu está registrado a foto do animal uhum. e quem é o guardião daquele animal.
Né? Então, tu pode, numa relação conflituosa depois, de alguém não querer devolver o teu animal, tu tem um documento que registra que tu é. É muito comum as pessoas encontrarem cachorros perdidos com roupinha ou com coleira ou alguma coisa que deixa transparecer que aquele cachorro ele tem um tutor. Mas elas não conseguem encontrar o tutor, aí recorre ao Facebook, às redes sociais, mas muitas vezes, mesmo assim, não conseguem, né? Ou até mesmo porque se apega o cachorro já no primeiro dia e fica com o cachorro, né? Eu sei de histórias. Que, as pessoas que podem ficar com o cachorro, mas e aí depois descobre que o cachorro tem dona e fica os dois em prantos, e né? E no conflito, na dissolução, o registro serve para tutelar, sobretudo, aquela parte que fica vulnerabilizada na separação. Ó, a Raika está dizendo, ó, meu pai já está avisado, separou, paga a pensão. É. Não, mas é verdade. Daí, se, por exemplo, é uma união estável, pode haver uma situação da pessoa até negar que tenha adotado o cachorro no período da união estável. Então, o registro ele serve também como um documento que garante, ó, na constância daquela união estável, tanto é que os dois botaram seu nome como guardiões, e isso está registrado, na medida em que há uma separação, tipo, não tem como escapar, os dois vão ter uma responsabilidade sobre as despesas do animal. Então, aí se fala de pensão, né? Isso, isso ajudaria até no caso do abandono do animal, né? Porque tu conseguiria identificar quem é o tutor inicial, né? Eventualmente serve para isso. É, legal. É bem interessante, é uma questão importante. E nesses conflitos entre os casais que estão se separando e ambos querem ficar com o animal, ambos têm uma ligação afetiva com o animal, eu penso que também deve ser levado em consideração as emoções do animal, né? Do animal. Porque o animal também se apega aos Sempre tutores. Tem um que prefere, né? Isso. E aí, no direito da criança e adolescente, tem o princípio do melhor interesse da criança, né? Onde se leva em consideração a relação que a criança tem com o pai, com a mãe, com os pais ou com as mães. No momento de definir a guarda, né, de fixar a guarda. Então, que esse animal também consiga ainda conviver, que tenha o seu lar pacificamente, fixo, né? Com um dos tutores, mas que ele ainda não perca a sua convivência com o outro tutor, né? É o melhor interesse dos animais, no caso. O judiciário está começando a incorporar essa ideia de aplicar, portanto. Já tem jurisprudência? Já tem julgado, já tem uma decisão bem importante da STJ, né, definindo que cabe guarda compartilhada, fixação de visitas para aquele que não fica com a guarda, né? O outro que ficar sem a guarda do animal vai ter direito à visitação, porque também construiu uma relação afetiva com aquele animal. Né? Então, ele também tem direito. É como uma relação de filho. Né? Pais se separam, pais têm direito a visitar. E tem prazo? Por exemplo, tá? Vou falar de um caso que eu conheci. Não vou dar nomes, não se preocupem. Mas, tipo assim, ó, estavam namorando. Aí, tipo, o cara tinha o cachorro, a menina não, né? Daí, estava namorando, ela se apegou ao cachorro. Só que hoje eles não estão mais morando. Ela pode, teoricamente, pedir para ter convivência com o animal? Mas era só namoro, não era casamento. É aí que tá. Para tu aplicar analogicamente, tu precisava configurar um vínculo conjugal. Então, tu precisava ter um tempo para configurar uma união estável. Ah, ok. Senão, em tese, o cachorro é a da namorada. Tá. A guardiã do cachorro é a namorada. E essa união estável, ela se dá pelo direito, é um ano? Quanto tempo ou a não? A jurisprudência já flexibilizou isso, não tem tempo certo. O que importa é ficar demonstrado que havia uma intenção de permanência, de conviver permanentemente como casal. Ó, gente, se liga. Então pode ser 6 meses e já configurar. É. Tipo, juntou as escovas de dente, levou a roupa. Antigamente, casa, lembra que tinha uma história que era 2 anos? Aí tinha de gente se separando com 1 ano e 9 meses, ó, cravado. Não, mas isso já está bem flexibilizado. Que ótimo. Mesmo é comprovar a intenção de viver junto e como um viés de permanência. Tu já teve algum caso específico voltado para isso, nessa questão de separação? Tu atua junto com o Rogério, né, Bruna? Você já participou de alguma ação desse estilo? Sim, a gente já estilo? Teve alguns casos. É uma coisa assim, não é comum, não é toda hora que surge, mas surge. E muitas vezes as pessoas também não têm a tendência de procurar um advogado especializado na área. Vão num advogado de direito de família, tem muitos profissionais trabalhando e muitos fazendo, inclusive, esse caso. Porque isso aí também já é uma matéria que tu aplica analogicamente a relação das normas que protege a criança e o adolescente. Então, é uma matéria que tu não precisa ser tão especializado assim, né? Porque aplica-se analogicamente, estuda a jurisprudência, vê que é possível fazer esse tipo de pedido para fixar a guarda compartilhada ou visita ou mesmo pensão. E aí o processo tem mais ou menos o mesmo trâmite. E o processo tramita, inclusive, em vara de família. Entendi. Não tem uma vara de meio ambiente que vai julgar esses casos. Ah, é verdade. Isso é julgado em vara de família. É o juiz da vara de família que eu, é que julga.
Eu vou dizer assim, ó, eu preferia pedir orientação para um advogado especializado em direitos animais. Por quê? Porque eu já tive causos, vamos dizer assim, depois eu conto quando chegar no momento, né, que vai chegar, que é a questão do condomínio. E eu tive orientação de advogado, vamos dizer, considerar civil, né, na causa civil, e me desencorajou total de fazer qualquer ação. E eu fiquei mal na história. Mas depois eu entro em detalhes contigo, envolvendo eu e o animal, entendeu? Inclusive com agressão física. E eu não sabia o que fazer. Fiz BO, fiz tudo que tinha que ser feito, mas o advogado me desencorajou. E eu realmente fiquei muito mal com isso, sabe? Então, por isso, eu hoje oriento, quando as pessoas me pedem informação, eu oriento sempre pegar um advogado voltado, sim, ao direito do animal, porque ele não vai te desencorajar. Ele vai te dar coragem, vai te dar segurança que tu tem os teus direitos, sim. Porque há muito preconceito ainda sobre esses casos dentro do direito em advogados, vamos considerar, comuns, assim, tá? Não estou falando especialistas em direito animal. Mas quando tu percebeu que tu está sendo desencorajado, procura. Procura Rogério, procura Bruna, procura outras pessoas que vocês conheçam que estejam voltadas ao direito animal, que eu tenho certeza que vocês vão ser muito bem atendidos. Até porque nossos clientes são os animais. É, porque, gente, eu fiquei tão brava na época, Rogério. Nossa, tu não tem noção. Muito. Sim, eu acredito. Eu entrei em depressão. É, eu acredito. Mas isso também é um processo que está em construção. Eu acredito que é a questão da consciência, né? Da gente interpretar que o animal tem uma subjetividade, que ele é sujeito, que ele tem direitos, e, portanto, levar a sério e interpretar o nosso ordenamento jurídico de uma forma que a gente possa aplicar para proteger os interesses, claro, do humano que está sofrendo com a relação do animal. Em nenhum momento, a gente está falando aqui de exclusão ou de ridicularização ou de, sei lá, qualquer coisa de comparação com outras pessoas. Uhum. É simplesmente, são casos que acontecem envolvendo os animais de estimação e a gente tem que ter soluções para isso. São subjetividades, né? Cada um nas suas peculiaridades, né? Claro. Não existe competição entre direitos, né? Existe, tem que existir. Existe, né, essa forma razoável, ética, formal, vamos dizer assim, racional de resolver o problema, né? Uhum. Então, assim, gente, vamos lá, vamos continuar. Valeria eu mencionar aqui também, Aline, que existe também tramitando um outro PL, o PL 62 de 2019. Fala o que é PL. É um projeto de lei. Isso, projeto de lei tramitando, tá? No Congresso, isso, Nacional, projeto de lei 62 de 2019, que procura regulamentar essa situação da guarda para animais em caso de dissolução de vínculo conjugal, guarda e custeio de despesas. Inclusive, estabelecendo critérios para nortear o juiz. Porque uma questão que pode surgir é assim: tudo bem, os dois querem a guarda, com quem fica? Com quem fica? A Bruna pincelou um princípio que rege essa proposta desse projeto de lei, que é o interesse do animal. Sim, perfeito. Então, não apenas as vontades humanas que estão em disputa, mas pensar, por exemplo, agora vou me socorrer aqui da minha tela paralela. Vai. O ambiente adequado para a morada do animal. Perfeito. Quem é que tem o melhor ambiente onde o animal ou está mais acostumado ou tenha mais espaço para ficar? Isso é um ponto que pesa na balança para determinar quem vai ficar com a guarda. A própria rotina, né, dos tutores. Disponibilidade de tempo. Sim. Disponibilidade de tempo, condições de trato, de zelo e sustento. Ah, tempo. Quem pega, tem, né, mais condições para se dedicar se ao dedicar animal? Se dedicar ao animal. O grau de afinidade e afetividade entre o animal e os cônjuges ou ex-cônjuges. Com quem o animal demonstra um certo grau de maior afetividade ou afinidade? Porque isso também, muitas vezes, é importante para definir com quem ficará o animal. Às vezes, um deles trabalha o dia inteiro, se dedica pouco ao animal, o animal é mais vinculado a um desses ex-cônjuges. Sim. E aí é mais justo, pensando no interesse do animal, que permaneça com essa pessoa. Senão vai gerar um sofrimento pelo afastamento, né? E demais, daí, claro, surge um rol, um outro dispositivo que é mais aberto, demais condições que, no caso concreto, o juiz perceber. Daí vai de caso a caso. Caso a caso. Eu vou ler aqui algumas perguntas que o pessoal já está colocando, Rogério. Eu vou dar um oi também para a galera. Ah, que ótimo. Deixa eu ler aqui no teu. Eu e o meu dedo, né? Vamos lá. A Raika está aqui, já está dando um oi. E ela está questionando, e se foi um presente do meu pai para minha mãe? E no caso de acontecer, né, a separação? Uma pessoa comprou e deu de presente. É. Então ela se refere, né, que ela foi um presente para a mãe dela. Então, assim, isso também pesa na decisão? Quem comprou?
Porque daí, vamos dizer assim, o recibo está no nome da outra pessoa, né? Não da pessoa que ganhou de presente. Não, isso é indiferente. A forma como o animal vem parar para dentro do convívio familiar, se ele foi comprado, se ele foi ganho de presente, se ele foi adotado, não importa. Na medida que se consolida uma relação familiar e de guarda sobre alguns animais, tu pode não ter registro nenhum, mas tu tem uma situação de fato. Tá. Então, tu tem uma guarda, uma relação de guarda, de tutoria, como se filho fosse. Esse é o entendimento. Tá. Hoje, a família ela perdeu esse critério biológico. Os animais de estimação, segundo a jurisprudência, segundo a doutrina, estão integrando a família. E eles essa palavra família multiespécie, ela é existente, ela é fato? É uma construção doutrinária para definir esse modelo familiar. Não é só uma terminologia que foi criada para dizer que porque eu tenho animal de estimação. O direito ele já reconhece isso. Perfeito. Vários trabalhos acadêmicos, publicações e decisões judiciais que começam a falar que o critério biológico e o pertencimento a uma espécie não é o que define o conceito de família hoje mais. Uhum. Então, mesmo que o animal seja adquirido em condições como essas, que foi citado agora, à medida que ele passa a conviver na relação familiar, ele passou a integrar a relação familiar. As pessoas vão nutrir amor por esse animal e, eventualmente, no litígio familiar, vão disputar com quem fica esse animal. E aí não importa se um ganhou de presente, o animal passou a ser da família. Vai ter o pai, vai ter a mãe humana, e no rompimento dessa relação poderão ou disputar a guarda ou o juiz vai ter que fixar no caso de ninguém quiser, se ninguém pretender ficar com a guarda do animal. Eu já vou falar sobre guarda compartilhada. Antes disso, eu vou só dar um oi aqui para o Diário de um Labrador, que ele está dizendo aqui, além do pai e da mãe, agora tem para chegar uma aninha pequena. Falta um mês. Parabéns! Parabéns! A Raika está dizendo que é amor, que vem com muita saúde, isso aí. Vão continuar acompanhando. E com relação à guarda compartilhada, existe já essa possibilidade no caso de que um e nem outro ficam, então, exclusivamente com a guarda? Tem essa questão? A guarda compartilhada, Aline, ela é assim, ó. Um vai ficar com a guarda, o animal fica com a guarda de um humano, tá? Ah, ok. O outro tem direito a visitações que o juiz poderá aplicar em períodos pré-estabelecidos ou poderá, se haver um mútuo acordo ali, fixar com mais flexibilidade, digamos assim, tá? Em casos de conflitos mais severos, o juiz vai delimitar. É só aos domingos, ou é só aos sábados, é só dia tal do mês. Tipo litígio? Litígio mesmo. Tá. Inclusive, para evitar inclusive que haja o contato entre os humanos, que pode dar confusão. A gente sabe que, às vezes, a separação envolve uma carga emocional que tu não consegue superar de imediato, e isso se perdura por um bom tempo, às vezes até pela vida toda. Aí vem o ranço. É. Então, mas o compartilhamento é esse. Não é que vai ficar 6 meses com um, 6 meses com outro. Fica com um, mas o outro tem direito, pode passar os finais de semana, pode passar... Ah, tá, não, é que eu achei que tinha, assim, a possibilidade, por exemplo, olha só a Aline, né? As perguntas, Rogério, me perdoe, tá? Mas eu vou fazendo pergunta de leigo mesmo. Tipo assim, eu imaginei que podia ficar, sei lá, segunda, quarta e sexta e domingo com a mãe. Havendo o acordo... Isso, Aline, eu não sei se esse tipo existe isso. A guarda compartilhada da criança, das crianças mesmo, também não é... As pessoas tendem a pensar que é o revezamento, né, de dias, é o filho de mochilinha. Isso, pecado. Mas não é, na verdade, é a mesma lógica das visitações, né? Tá, até entendi. Pensando no bem-estar da criança e, nesse caso, do animal, né? Sim, né? Imagina se uma criança tem problema psicológico com relação a isso, né? Imagina um animal que não entende nada, né? Tipo, aliás... Mas, claro, né, Aline, como se trata de uma aplicação analógica, não tem um regramento específico para as relações com os animais... Podem as partes acordar outro modelo de compartilhamento. Ah, pode ser em função do dia a dia, vai viajar, daí fica... Aí no acordo, né? Aí tem tipo um acordo. Assim, se separaram, mas são amigos, se dão bem, conseguem conversar, conseguem combinar isso. Aí nada impede que fique 3 meses com um, 3 meses com outro, 3 meses com um, 3 meses Que é o ideal, né? Evitar o litígio no judiciário e fazer um acordo, né? Isso é, como ela disse, às vezes nem vai parar no judiciário. E aí isso resolve até mais rápido, né? Sim, com certeza. Ah, o bom senso sempre é melhor, né, gente? E a questão de pensão, ela já existe hoje na prática ou é só para casos realmente muito extremos porque foi o litígio mega disputado? É a mesma lógica.
não tem lei que determine ou que diga que em caso de separação faz jus à pensão alimentícia para animais que estivessem convivendo durante o convívio familiar. Mas se aplica quando provocado o judiciário, quando uma das pessoas que fica com a guarda do animal e se vê em condição de dificuldade financeira para continuar subsidiando as despesas, a ração, os custos veterinários, ou porque o animal adoece e passa a ter um tratamento mais caro. Então, é possível, nessas situações, a pessoa entrar na justiça e fazer o pedido de compartilhamento das despesas. Perfeito. E aí se fala em pensão, numa analogia com a pensão alimentícia, que a gente já sabe que cabe para os humanos, né? Para filhos, para parentes, enfim. E aí, para os animais, o judiciário tem já casos de condenação, sobretudo de homens, né? Que geralmente a situação acontece dessa forma, o homem se afasta mesmo e deixa o cachorrinho com a mulher. Que nem os humanos. É bem parecido com a relação dos humanos. E aí o judiciário só tem casos. Só uma coisa que não muda, né? Mas isso não é regra, poderia ser a situação oposta. O que fundamenta a possibilidade disso é aquele que detém a guarda, seja homem ou seja mulher, e não ter condição e precisar pedir um recurso financeiro para aquele que era guardião durante o convívio familiar também. Ai, ai, vamos lá, gente. Então, né? É possível, não esqueçam. Guarda compartilhada, fixação de visitas e pensão alimentícia para animais nos casos dos conflitos. É possível. Avaliando bem o bom senso, né, gente? Com certeza. O melhor é sempre acordar e não levar para o judiciário, mas quando não tem chance, tem que ir e fazer valer os direitos, que são dos animais também. Se tu pensar, nós estamos falando de direitos animais aqui. Não é só de direitos humanos em dividir a despesa. É para o animal, os alimentos são do animal. Na mesma lógica que o alimento, a pensão alimentícia ele, do filho, né? É do filho, é um direito do filho. Do alimentando, né? É do alimentando. Então, na relação com os animais, é a mesma lógica. E tem que mostrar os gastos para quem está dando pensão? Tem. Ó, viu, gente? Não é fácil. Não dá para sair pedindo o que quiser. Tem que comprovar a despesa e aí a impossibilidade de arcar sozinho com aquela despesa e aí faz jus ao... É, tem que ser o justo, né? Tem que ser o justo para os dois lados, né? Com certeza. Essa é a lógica. Por isso que é justiça, né? E sobre os direitos de animais em condomínio? Bom, vamos falar sobre essa aí eu sei que é bem pesada. E aí, vocês, pessoal, vocês já participaram de alguma problemática dentro do condomínio? Ou, tipo, teu síndico não deixando caminhar com o cachorro na grama, te proibindo de andar nas áreas comuns, tu tem que andar com o cachorro no colo? Não, né, gente? Rogério, Bruna, podem falar. Todo ouvidos, eu vou adorar falar sobre isso. Bom, para começar, é importante deixar claro o seguinte. Nas relações condominiais, tem uma regra básica para o convívio harmônico em condomínio. Perfeito. Tu tem direito a usar a tua propriedade, o teu espaço autônomo do teu imóvel e usar as áreas comuns também com respeito ao direito alheio. E como isso se dá no direito condominial? Respeitando saúde, segurança e sossego alheio. Então, sempre que o uso do teu direito de propriedade ou a tua forma de conviver em condomínio impactar saúde, segurança e sossego dos demais condôminos, tu está abusando do teu direito. Então, na relação com os pets, que a gente já vimos antes aqui, que integram a família, simplesmente proibir qualquer cláusula condominial que proíba absolutamente que tenha-se animais no condomínio é uma cláusula extremamente abusiva e ilegal. Perfeito. Esse é ponto de partida. Nenhuma convenção de condomínio pode proibir, simplesmente por proibir, a presença de animais presença no condomínio. Animal no condomínio. Em qualquer situação. Não pode proibir genericamente que o animal caminhe sobre as próprias patas, não pode proibir genericamente que o animal transite pelo elevador, se eventualmente só tem um elevador no prédio, não pode proibir que o animal frequente a área de uso comum, simplesmente por proibir. As proibições, elas terão que ser pautadas na violação da saúde, da segurança ou do sossego. Então, basicamente, para as pessoas compreenderem, é isso. Se eventualmente, e aí vão surgir alguns desdobramentos que nós vamos aprofundar agora. Mas, basicamente,
o animalzinho que não oferece qualquer risco à saúde, seja porque o tutor maneja bem, recolhe as fezes do animal. Isso, a gente vai falar daqui a pouquinho sobre deveres do tutor do animal. Porque não adianta a gente colocar nas costas aquela capinha e dizer, eu tenho direitos, e não faz nada do seu dever, né? Seu dever, basicamente, é juntar o cocô, sim, do cachorro, tá? Pelo amor de Deus, tem que juntar. De preferência com saquinho, ou que seja, ou papel, junte. Tá, por favor, porque isso é uma das brigas maiores dentro do condomínio. Surge, né? Basicamente é a maior causa. E a questão dos gatos é o quê? Miados em excesso. Não, às vezes. Nem é tanto miado, é fedor. Também. Por quê? Porque a criatura resolve. Só quem é gateiro, né? Uhum. Tem um gato. Não, aí tem que ter dois, aí tem que ter três, né? É, uma cuba. Gente, mas tem. Gosta de cachorro? Eu já tô com três cachorros e parei por aí também. Só que tem uma coisa, eu tenho que tirar. Eu tenho que limpar a questão do xixi das meninas todos os dias, porque realmente, senão, tu abre a porta e sente o cheiro. Então, se tu, que já mora dentro do apartamento, está sentindo o cheiro, é porque realmente está forte, gente. Então, tem que limpar. E agora, tu me fizeste me lembrar de uma questão que é importante também para conhecimento geral das pessoas, que muitas vezes as pessoas não sabem. Te pergunto, Aline, sabe quantos animais se pode ter dentro de um apartamento, de uma casa? Eu vou, segundo a legislação, eu vou dizer o que eu tinha de conhecimento, que era 7, no máximo. São 5. 5? Sim. Porque, se eu não me engano, atualmente eles mudaram para 5. Eu posso estar falando errado, tá, gente? Mas o que eu tinha estudado antes, tá? Porque estava tendo a questão de acumuladores e hoje, agora, eles estão considerando 7 já é ONG. Ou então, canil. Gatil ou canil. Teria que ter canil registrado. Isso, exatamente. Bom, vou citar o dispositivo legal. Vai. Lei Complementar Municipal 694 de 2012, artigo 19. Vou ler o artigo 19. Perfeito. A criação, hospedagem, adestramento ou manutenção de mais de 5 animais, então até 5 pode. Até 5. Mais de 5 animais no total das espécies canina e felina, com idade superior a 90 dias, caracterizarão canil ou gatil de propriedade privada. E aí, nessa situação, tu vai precisar registrar isso junto à Secretaria Estadual do Meio Ambiente. Nossa. Antigamente era na SEDA. Isso. Mas agora tem que registrar na SMAN, né, nas SMANs, que tu tem um gatil e obter autorização. Porque aí, para obter essa autorização, vai um fiscal da prefeitura na tua propriedade para analisar questão de ambiente mesmo. Tu tem espaço para o bem-estar de mais de 5 animais. Gente, então, claro que muita gente tem, muito mais do que 5, mas está em situação irregular, pode sofrer multa. Pode sofrer fiscalização, recolhimento dos animais em excesso. Jura? Dificilmente, porque não se faz muito. Sim, isso, é. Né? Mas, em tese, por infringir a legislação, poderia. Até mesmo porque sempre tem alguém que não gosta de alguém que tenha gatos ou cachorros, né? Então, né? Normal, né? Então, pode ser que a pessoa vá lá e denuncie. Porque, geralmente, eles vão fazer alguma coisa quando denunciam, né? Então, não é que não possa ter mais, mas se tiver mais de 5, tem que registrar como gatil. Canil. Ou canil ou gatil. Ah, não, que absurdo. Tá, gente? Então, assim, ó, é 5 no máximo, tá? Pode ter mais, mas daí, né? E tem se que a ter pessoa as estruturas de canil e gatil. E se a pessoa mora em casa? Também é proibido, é 5, ponto? Só se ela conseguir construir um gatil, um canil na sua casa. Tá, ok, já entendi. Aí pode. Tem que ter canil. Mas isso é pensando no bem-estar dos gente, animais. Tentei, gente, tentei. É pensando no bem-estar dos animais. Sim, né? Tá certo. Para tá evitar certo. Esses processos de acúmulo. Acúmulos. De animais, que dão problemas também, né? Uhum. Muitas vezes a gente sabe a realidade dos acumuladores, por mais boa vontade que tenham, para os animais é um tanto quanto problemática, muitas vezes, porque eles ficam em situações, né? Meio ruins. Não, né? E outra, né? Algumas pessoas se aproveitam desse tipo de gente que tem essa doença, né, de acúmulo, e acabam largando cada vez mais animais para eles, porque sabem que eles têm pena e vão pegar, né? É, algumas pessoas, de fato, têm um transtorno já identificado pela psiquiatria e tal. Uhum. Não diria que são todos, tem muita gente que é da área da proteção, que também... Ah, não, proteção, né? É uma coisa, né? É. Porque protetor não quer ter a quantidade de animais. Claro, quer promover a adoção. Promover a adoção, exato. Isso então... é um tema complicado. Mas é uma realidade. Hoje, o aspecto legal é esse. Se a gente tiver mais de 5 animais, pela lei, teria que regularizar, então, um gatinho ou um canil. Perfeito. Pensando no bem-estar deles. A Raica disse que já passou, já ultrapassou. Ó, oh, Raica, pinta de porquinho da Índia. Não vamos dar teu endereço, Raica, para a prefeitura. Eu prometo que eu não conto teu endereço. Uma questão que é interessante, assim, ó, visitação também.
Será que pode o condomínio proibir que, alguém visite o condomínio com animais? O pet salão está dizendo aqui, ó, vixe, tô frito, tenho 2 gatos e 9 cachorros. A Lu, eu fui buscar um amigo uma vez e o síndico não deixou usar o elevador. Ah, boa. Ele vai acabar de... Vamos falar exatamente sobre isso, Lu. A Lu, ela tem um tax dog, tá? E ela foi buscar um cliente, né? E aí não permitiram que ela descesse com o animal pelo elevador. É, isso é outra norma que é abusiva, né? A gente já sabe que, por várias razões, às vezes, tu tem uma pessoa idosa, né? Que tem um animalzinho e ela não consegue descer pelas escadas. Às vezes, tu tem um animal de um peso maior, maior porte, e tu não vai obrigar que a pessoa, né? A gente sabe, nem todo mundo tem força física para levantar seus animais e encarar uma jornada escada abaixo, né? Ou então 2, né? 1 de cada lado. É, então, quando o que se prevalece muitas vezes é o seguinte: existem prédios que têm 2 elevadores, social e de serviço. Aí não se caracteriza, já vi decisões que dizem assim, não caracteriza uma cláusula exorbitante determinar que o animal use o desserviço. Desserviço. Justamente porque, eventualmente, ele pode fazer uma necessidadezinha ali dentro do elevador, daí que faça, então, no outro. Né? Quando só tem um elevador, a jurisprudência tem batido. É exorbitante a proibição de que o animal possa descer pelo elevador, já que só tem um. Do contrário, teria que obrigar que todos os condôminos usassem a escada com seus animais, e isso teria que daria muito mais problema. Porque ia ter situação de idoso, de criança, de pessoa. Ela, por exemplo, é prestadora de serviço, o animal Exato. Não é dela. Exato, também. Então, para visitações, pessoas que chegam para te visitar no condomínio com um animal e obrigar que suba pela escada com um animal no colo. Tem condomínios que proíbem até de tu entrar com o animal. Né? Teve uma vez que eu fui visitar a minha irmã e eles não quiseram, e aí eu fui obrigada a dizer, olha só, tio, não é bem assim. Já tinha um pouquinho de informação. E no caso de animais que podem, moram em condomínios, tá? São de grande porte. Ah, vamos falar então primeiro de porte. Porte. Pode proibir a questão de porte de raça dentro do condomínio? Não pode. Claro, existe... Aí é uma questão interessante, ó. O porte, ele não tem qualquer implicação. Não tem qualquer implicação. O que vai determinar uma eventual restrição ao animal é a questão do animal colocar em risco saúde, segurança e sossego. Eu mesmo tenho 2 de médio grande porte que moram no meu apartamento. Né? Mas existe... É uma realidade, muitas convenções de condomínio procurarem determinar que só é permitido animais de pequeno porte. Né? Comum. E aí, se alguém se muda ou alguém adquire um animal, adota, enfim, sei lá, passa a ter um animal de médio porte ou grande porte, isso não tem nenhuma consequência... Com relação ao regimento já existente. Não tem nenhuma implicância, melhor dizendo, na possibilidade de anular essa cláusula. É possível, sim, anular essa cláusula, porque o porte não tem relevância. Se o animal for dócil, se o animal não implicar qualquer tipo de risco à segurança vizinha, o animal... claro que depois nós vamos entrar nos deveres, né? Sim. Isso vai implicar... Não, já entra. Que isso vai implicar que o tutor desse animal conduza, quando fora do apartamento ou da casa, conduza na guia. Né? Tem que conduzir na guia. Dentro da área comum do prédio. Sim, numa praça também, na rua também. Até pensando no bem-estar do animal, porque o animal pode descer sem a guia, pode correr atrás de um carro que está manobrando, pode ter um morador que tem medo de animais. Isso é muito comum. Muito comum. Então, a pessoa, ao ver o animal, se assusta e pode se machucar, ou pode ter um surto. Exato. Né? O animal pode se assustar, ou o animal pode ver um outro animal correndo no portão e, em função disso, provocar alguma situação briga, de acidente, exato. Destruir alguma coisa no jardim. Então, esse é um dever importante. Né? Mas o porte em si não tem implicação. É possível ter animais de grande porte. O que eu queria citar, Aline, é o seguinte. A gente tem em Porto Alegre uma lei que também pouca gente conhece. Ah, boa, deixa eu anotar. Não é em Porto Alegre, é uma lei estadual, aqui do Rio Grande do Sul. A Lei Estadual 12.353 de 2005,
que é uma lei que determina o uso de focinheira. Sim, era isso que eu ia tocar para algumas agora. Raças, porque tu falou em raça, né? Uhum. Algumas raças. E essa lei diz o seguinte: os cães da raça American Pitbull, uhum, Bull Terrier, Fila, Rottweiler, Doberman, Dog Argentino, uhum, e ainda deixa uma margem, e demais tipos afins. Uhum. Ou cães com características de bravo, né? Exato, afins dessa tipo de raça. Às vezes as raças vão sendo modificadas, vão surgindo. Esses cachorros que têm um aspecto de esportivo, um tanto quanto de força, né? Uhum. O que diz o artigo 2º dessa lei? Os cães especificados nessa lei somente poderão circular em logradouros públicos ou vias de circulação interna de condomínios ser conduzidos por pessoas capazes, ou seja, maiores, não crianças. Não crianças. Com guia curta, máximo 1,5 metros, munida de enforcador e focinheira. Ah, ele fala do enforcador. Fala do enforcador e focinheira. Que permita a normal respiração e transpiração do animal. Claro, não tem que ser uma enforcadora absoluta, né? Mas isso botou é um enforcador, acabou o respiro, né? Essa lei é um tanto quanto chocante para muitos proprietários de animais dessa raça. Eu conheço alguns que têm, os animais são dóceis, mas a lei ela meio que rotulou esses animais como perigosos. Uhum. Então, há essa lei estadual. Sim. E é aconselhável para aqueles que são tutores desses animais usarem a lei. Para o caso desse animal se envolver num acidente, morder alguém. E já aconteceu. E principalmente aí, na praça. Essa, né, lei vai ser invocada pela vítima, né? Porque a pessoa teria que estar com o animal na guia e com o enforcador e com o focinheiro. Perfeito. Gente, eu já vou ler aqui as perguntas de vocês, tá? Eu vou fazer só mais uma aqui para o Rogério antes disso. Ou para a Bruna também. Bruno, tu fica à vontade de responder, tá? Porque eu sei que no caso do cão que é considerado bravo, vamos dizer assim, independente de raça, ele vai ser, o condomínio ele pode exigir que ele use a focinheira, sim, né? Sim, sim. Porque, na verdade, o que pode provocar, como acontece no caso lá onde eu moro, é que o cão, ele na verdade, ele tem uma... Com a tutora dele, ele tem uma reação. Uhum. E se ele está com o passeador, ele tem outra reação. Só que a tutora tem medo que ele ataque, então já transmite isso para o animal, e o animal sente que tem que proteger ela. Então, qualquer pessoa que chegue perto dela, ele avança, morde, pula. Inclusive, ele já arrancou roupa de gente na rua, entendeu? Uhum. Já mordeu. Então, assim, ele parece ser um cachorro totalmente agressivo. Só que, ao mesmo tempo, eu sei que ele não é um cachorro agressivo. Ele encosta em mim. Ele enxerga como uma ameaça. Como uma ameaça. Né? Então, assim, nesse caso, tá certo. Tem que usar focinheiro, por mais que ele demonstre carinho por umas pessoas e... Aí entra naquela questão de oferecer risco à segurança. À segurança. Né? Então, nesse caso, não se consideraria. Dificilmente conseguiria... Claro que isso iria para o judiciário. Teria que haver uma prova demonstrativa de que o animal é agressivo. Né? Mas se o condomínio, por exemplo, conseguisse fazer essa prova... Se for consensual, assim, conversou com a pessoa, tranquilo, deu certo, nessas ok. Nessas relações, Aline, o ideal sempre é o consenso e o bom senso. Tá. O judiciário, claro que a gente está falando muito aqui no judiciário, se pode entrar na justiça e anular. Mas o ideal, num conflito condominial, o que eu diria? Surgiu um conflito condominial. O condomínio estabelece uma cláusula que restringe... Em qualquer uma dessas situações, ou determina que o animal não possa caminhar sobre as próprias patas, ou determina que o animal não possa usar o elevador, ou determina que não possa entrar visitante com animais, ou cláusulas genéricas, gerais, ou determina que não pode ter animal de grande porte, enfim. Ou que não pode usar a área comum, porque isso também acontece, né? Quando diz, tem que sair do animal reto para fora, não pode o animal nem num dia de chuva fazer suas necessidades ali pela área pelo comum. Pelo pátio. Né? Isso também é considerado abusivo. Ai, também que é ótimo. Considerado abusivo. Né? Já estou munida de informação. Mas, claro, desde que conduzido na guia. Tá na guia. Pretinha tá na guia, sempre. Sob risco dele afetar a segurança ali, né, dos demais condôminos. Aí teu direito está sendo abusivamente exercido. Uhum. Né? O direito do animal também é abusivamente exercido. O meu único medo com relação à Preta e à Nina é que elas adoram fazer fusarca. Daí, se ela vê outros cachorros, elas querem correr. Mas eu queria dizer, né, Bruna? Não morde nada. A gente sempre orienta as pessoas que nos procuram da seguinte forma. O ideal é, surgiu essa situação ou foi notificado pelo síndico,
procura o síndico, conversa com os vizinhos, mostra que tu sabe da realidade jurídica. Tipo, olha, se eu entrar na justiça, eu vou anular essa cláusula. Então, vamos usar de bom senso. Meu animal não acarreta risco à saúde, segurança e nem ao sossego de ninguém. É abusiva essa cláusula, ele integra a relação familiar. Logo, vamos chegar a um consenso, né? Então, não havendo na conversa a possibilidade desse consenso, o que, que eu indicaria? Que eu e a Bruna, a gente também indica lá para as pessoas que nos procuram. Vai num advogado, consulta um advogado especialista, pega um parecer desse advogado e leva na primeira reunião condominial com todos os apontamentos. Gente, eu fiz isso. Nem tinha falado com vocês, eu fiz tudo isso, sabia? Com todos os apontamentos. Qual é o entendimento sobre esse assunto, sobre esse assunto, sobre esse assunto? Tem decisão judicial e mostra o parecer para o síndico. Isso aqui aconteceu comigo? O síndico, na época, começou a ficar vermelho, que nem a cor daquela poltrona ali, assim, de raiva, porque ele é advogado. Não vou falar nomes, mas você sabe. Ele simplesmente ficou com uma raiva, ele me odeia até hoje. Sabe por quê? Porque eu consegui não aprovar no meu condomínio que os animais tivessem que caminhar no colo. Eu disse, não, impossível. Isso parabéns. Olha, e eu consegui o quê, gente, com isso? Muita briga. Mas eu consegui fazer com que os animais caminhassem no chão. Tem muita gente que me odeia. O bom senso, né, Bruno? O bom senso sempre é importante. Deixa eu ler aqui o que o pessoal está perguntando, que senão eles vão me matar. Olha só, eles estão falando sobre a questão de aluguel de casas, tá? Eles estão falando assim, ó, que eles estão procurando casa... E aí o dono do imóvel está cobrando a mais aluguel por ter dois... Que a pessoa que está querendo alugar tem dois cachorros. É casa possível? Casa para veraneio, assim? É não, casa para morar. Casa para morar. Aí ele comentou que lá em Floripa é muito difícil alugar casa quando se tem animais ou crianças. Os proprietários deixam bem claro isso. Eles já colocam que não aceitam pet ou crianças. Olha só, que ótimo. A questão do aluguel é um pouco mais complicada, né? Porque o aluguel, o imóvel é privado e a pessoa pode estipular as condições e as cláusulas que ela estabeleça. Então, às vezes, ela pode ter uma mobília e ela pode ter uma visão que o animal pode prejudicar e ela pode restringir. Aí é uma situação diferente que aquele que está procurando o imóvel vai ter que se adequar. Muitas vezes é mais comum aparecer esse tipo de reclamação em pessoas que estão procurando uma casa para veraneio, quero alugar uma casa no verão, na praia e tal. Mas hoje, e aí tem várias casas que restringem, que não permitem os animais. E aí não tem muito o que fazer. Não tem o que fazer, porque é um direito do titular, dono do imóvel, alugar para quem ele queira. Né? Mas tem já opções, se vocês procurarem, tem já imobiliárias que já colocam se o tutor aceita ou não o pet. Isso, acho que, graças a Deus, veio lá de São Paulo para cá, para baixo, eu digo, né? Então, já tem essas imobiliárias que já tem a opção, né? Permite animal e outra, né? Tu já seleciona ali na busca, né? E já, no momento que está procurando, já fala, seja sincero, né? Não minta, né? Tipo, aluga a casa, um apartamento e não conta que tu tem um animal de estimação, né? Porque... Verdade, isso quebra. Evite um problema futuro, né? Evite o problema futuro. Quebra boa fé, né? Aquela quebra boa fé. Boa. Tá, eu tô falaste também a questão do condomínio, né? Da pessoa. A gente não falou dos deveres ainda. Ah, boa, vamos lá. Basicamente, eu pontuaria: a gente tem uma sequência de dicas, né? Não são deveres pontuados em lei, mas são dicas para uma boa guarda, o exercício bom dessa guarda. E para harmonia, né? E para harmonia condominial, para evitar os conflitos. Viver em condomínio é isso, né? A gente tem que viver em harmonia. Com certeza. Tem que saber viver em harmonia. Então, basicamente, a primeira dica seria usar guia e conduzir o animal na guia, próximo ao corpo, quando nas áreas de uso comum do condomínio. Esse é o primeiro aspecto importante. Por mais adestrado, por mais dócil que seja. Deixa eu só fazer um adendo. Se for gato, rede... Tá? Porque já aconteceu de gato ficar saindo, dar aquela passeadinha e depois ele volta. Só que, lembrando, tem carro no condomínio, né? Então o gato também pode ser atropelado. E outro gato adora dormir em cima do motor do carro, né? Então, rede para os gatinhos. Vai. Outro aspecto que pode parecer um pouco chocante, mas assim, se o animal é bravio, se o animal tem uma característica ainda de agressividade... que pode ser até pela relação da guarda, né? Pouco exercício, a gente sabe que às vezes o animal está estressado porque demonstra isso, não por um hábito natural dele, mas porque ele está condicionado num ambiente que o torna mais agressivo. Mas isso não importa. Na medida em que o animal sai, é conduzido com o tutor numa área de uso comum e possa botar em risco a segurança dos demais condôminos,
é recomendado o uso da focinheira. Nem que seja só nessa transição. É o que acontece com a menina lá. Para evitar problemas. Uhum. Né? Bom, outra questão que é uma dica importante é não também dar extrema confiança ou permitir com extrema liberdade que crianças conduzam os animais sem a presença dos pais ou do responsável. De um responsável, maior, isso. Porque pode dar problema. A criança, por mais que tenha um certo controle sobre o animal, por estar convivendo com o animal, pode surgir uma situação em que a criança não saiba lidar. E aí pode surgir um conflito que pode gerar uma reunião condominial para proibir a permanência daquele animal no prédio. Né? Sim, daí então, perde a razão. Né? Exato. Então, é sempre a responsabilidade do tutor maior, capaz. Né? Uhum. Bom, prezar sempre pela segurança dos vizinhos, dos funcionários, respeitar também as hipóteses em que as pessoas possam ter medo de animais. Tem gente que tem fobia de cachorro, tem gente que tem fobia de gato, não pode ver. Tem gente que não gosta pode mesmo. Pode ser teu vizinho de porta. Exato. Então, evita. Por exemplo, se tu vai pegar o elevador com um vizinho que tu sabe que não gosta, espera ele subir, né? Exato. Deixa voltar o elevador. Sempre pensando que os vizinhos, a gente mora com eles, né? Então, uma convivência pacífica e saudável é sempre o melhor, né? Mesmo quando há algum conflito, tentar conversar com esse parecer, sempre tentar fazer a pessoa entender o nosso lado na situação, né? O lado do tutor do animal na situação também. Não bater de frente sempre. Exato. Né? Tentar... Da mesma forma que nós temos nossos direitos, eles também têm o deles, né? Então, tem outra cultura, temos... outra cabeça. Exato. Às vezes, uma conversa consegue resolver. Uma coisa que eu sempre cuido, mas, tipo, preta adora pular na perna, porque pessoas que gostam de animal já faz assim, já querem pegar no cachorro, né? E aí, o que a preta sempre acha que todo mundo gosta de cachorro, né? Então, ela já vem e já... E eu já dou uma puxada, né? Mas o cachorro é assim, né? Mas cuidem isso, porque muitas vezes tem pessoas que não gostam, aí o cachorro pula, aí a pessoa grita, faz um fiasco, aí já chama síndico, tipo, não aconteceu nada, né? Mas... Tem outras questões também que são interessantes, como, por exemplo, uma que é a mais importante, talvez, de todas, porque é a maior causa dos conflitos, que é... Como é que estamos de tempo ali? Limpar os dejetos, né? Tá indo? Tá. Limpar os dejetos, né? Recolher as fezes... Favor. E limpar também a urina que o animalzinho possa fazer nessas áreas de circulação comum. Uhum. Né? Isso aí é a maior causa. Então, a responsabilidade do tutor em saber que não é o funcionário do prédio que tem que limpar, não. É ele, responsável pelo animal, que tem que descer, recolher as fezes, passar uma água e sabão onde o animal fez urina. Isso é uma lei municipal, estadual? Porque eu sei que tem condomínios que tem plaquinhas, lei municipal, lei estadual, que tem que juntar o cocô do animal. Estou resumindo a mente, né, gente? Não está escrito na assim. Na circulação pública, na rua, sim. Ah, mas dentro dos dentro condomínios condomínio, é a norma condominial de que o teu direito tem que ser exercido sem impactar saúde, sossego e segurança. Perfeito. Então, se entende que deixar as fezes, deixar a urina, depois desce uma criança e brinca em cima daquela sujeira ali, pode ser uma situação de afetar a saúde da criança. Então, por isso que é uma responsabilidade para não caracterizar um abuso de direito por parte do tutor de um animal, e aí, por isso, o direito dele ser restringido. Então, que ele tenha esse dever bem em mente de que ele precisa recolher. Né? E aí entra a questão, a importância da guia justamente para isso, porque se ele não está solto, tu consegue ver que ele fez, né? E tu consegue recolher. Se ele está solto, o tutor pode ter certeza. Às vezes não enxerga? Nunca enxerga, né? Nunca enxerga. Fica no celular. Tipo ali, exato. Essa questão também do sossego. Muitas vezes o cachorro passa o dia inteiro sozinho em casa e late por se sentir só. Exato. E aí, por exemplo, um vizinho reclama que está tendo seu sossego afetado por aquele cachorro. Talvez receber essa informação com o olhar de que, bom, qual o problema será que tem com o meu cachorro? Daí a pessoa perceber porque o cachorro está... Talvez esteja sofrendo e tentar ajustar essas medidas e não encarar esse apontamento de um vizinho como somente sendo, ele está me vindo contra criticando, mim, né? Criticando. Isso. Às vezes a gente também tem que tentar perceber a situação do animal, né, ali. Por Boa. Exemplo, nessa do sossego. Essa dos latidos, isso aí é essa é uma questão interessante que ela traz, que é o seguinte, quando que caracteriza latido em excesso? Quando que o latido ou o miado pode ser considerado uma perturbação ao sossego, né? Por exemplo, tu chega em casa, abre a porta, os animais que tu tem, que estão passando o dia te esperando, eles vão latir na tua chegada, não vão? Sim. Quem tem cachorro sabe que eles fazem uma festa. Mas isso não é considerado latido excessivo a ponto de impactar o sossego alheio, porque é o normal. Acabou? É o normal. Segura um pouco aí, Rogério. Calma aí, deixa eu te ajudar. Faz assim, ó, coloca compartilhar. Salvar e compartilhar.
Isso, compartilha e salva e depois entra de novo. E daqui a pouco a gente... Nós estamos indo ao vivo na outra? Não, no Face estamos ao vivo ainda. No Face, galera, aguenta firme aí que a gente já está entrando de volta, tá? Estamos no Face. Deu? Já entrou de novo? Já estamos voltando no Instagram, gente. Viu? Papo bom é isso, gente. Vai e rapidinho. Deixa eu ver aqui, já entramos... Entrou? Espera aí. Passamos até que horas, mais ou menos? Acho que no Instagram ainda. Só para a gente acabar essa parte. Gente, voltando. Estamos aqui de volta no Instagram, no Facebook não caiu, graças a Deus, né? Porque o Face está sempre aqui com a gente. Mas a gente estava falando, sim, da questão dos latidos dentro do apartamento, da casa, essas coisas, o que os vizinhos reclamam pra caramba. Um causo que eu fiquei sabendo, Rogério, é que, que o síndico odiava tanto os cachorros, o que ele fazia? Ele ia na porta do apartamento da pessoa, provocava o animal do lado de fora, porque, por exemplo, o animal ele se torna... como é que eu vou dizer? Territorialista, né? Porque ele quer proteger, né, a casa. Então, ele latia. Tipo assim, ó, se vocês conhecerem a Preta é desse tamanhico, tá? Tu olha ela, uma fofa. Aí o seu Lorendo, que trabalha lá no prédio, no condomínio, ele vai limpar o corredorzinho do apartamento, ela monta num porco, ela fica desse tamanho, com os pelos ainda desse tamanho. E aí eu abro a porta para ela ver que é o seu Lorendo, ela faz assim, fechei a porta de novo, ele continua limpando, ela monta no porco de novo, não importa, é o barulho que ela sente como um perigo. E o cara fazia isso para quê? Para filmar, para gravar. E depois botou isso na ação, na justiça, mostrando que o cachorro era... Bom, mas aí é uma situação peculiar de... Aí é uma burla, né? Aí é uma situação que ele está construindo falsa perturbação do sossego. Está produzindo a perturbação, né? Porque o que se poderia caracterizar como perturbação do sossego, que é até uma contravenção penal, né? Está no artigo 42, exato, 42 da Lei das Contravenções Penais... que diz basicamente o seguinte, ó, provocar ou não procurar impedir barulho produzido por animal de que tenha guarda. Então, esse cidadão que está praticando a perturbação do cego, no sentido que ele está provocando, né? Embora ele não tenha a guarda do animal, ele está provocando a situação. Está provocando, exato. Mas o que ocorre é, quando um tutor de animal não dá bola para o seu animal ou deixa o animal fechado o dia inteiro, e aí o animal se torna um emissor de barulho permanente, sim, com seus latidos e miados. Daí ele tem a síndrome do abandono. Aí, né? A síndrome do abandono. Aí tem um problema. Porque aí o condomínio vai poder restringir, okay, vai poder notificar esse indivíduo, porque o barulho aí se torna excessivo, uhum, que é o diferente daquele latido normal, eventual, da chegada. Uhum. Aquilo é tolerável. O que excede a essa normalidade... é o animal que passa o dia inteiro latindo porque está fechado. Aí entra o dever do tutor, como a Bruna bem mencionou. Como a Bruna falou, perfeito. De passear com o animal, de achar botar um passeador. Botar numa pet creche, exato. Já existe esse serviço justamente para nos beneficiar, né? Então, assim, bem, você tocaste no assunto pontual. Inclusive, a Raika, acho que já tinha comentado sobre isso. Ela está comentando que ela tem um vizinho, que ela mora em casa, e tem um vizinho que faz isso também, que fica provocando. Ele fica amassando lata para fazer barulho. Claro que os meus irmãos vão latir. É ótimo saber disso, ela disse. E latir para o carteiro. O carteiro, coitado, tem uma missão difícil, né? O carteiro é uma profissão que sofre um pouco com os animais. Eu já vi... Eu acho que é a camiseta amarela que eles vão gostar. É, né? Deve ser, né? Mas eu já vi uns que andam com uma varinha já agora. É. Mas eles têm que se cuidar, porque maus tratos, né? Crueldade, dá problema. Mais algum apontamento, Rogério? Eu acho que era isso, Aline. Acho que falamos sobre acho tudo. Que falamos tudo, né? Te agradeço mais uma vez. Sempre bom estar aqui contigo, conversar assim, sobre os animais. Né? A Bruna hoje veio. Eu agradeço muito pelo convite também. Obrigada, Bruna. Ali. Nossa, veio estrear aqui conosco, e, ó, com um tema bárbaro. Tem algum artigo que você tenha falado sobre isso, sobre essa relação? Esse foi o tema do meu trabalho de conclusão de curso, né? Eu estou no último semestre ainda da faculdade de Direito. De Direito. Mas eu pretendo compilar ele e publicar um artigo.
Ai, que ótimo. Quanto publicar, tu avisa que a gente vai divulgar, porque ó, a gente merece a leitura, tá? E eu estava falando no início que eu só me dei conta dessa questão também quando tu falaste na questão dos escravos e depois das mulheres que também passaram por esse mesmo episódio de evolução de seu direito, né? E, gente, por Deus, tá? Eu sou uma pessoa esclarecida, tenho ciência disso, mas quando o Rogério falou isso, eu fiquei olhando assim, ó, meu Deus, eu nunca tinha pensado nisso. E agora, na próxima aula, lá na disciplina do IPA, nós vamos fazer a leitura do Peter Singer. Isso. Tu vai ver que ele também trabalha um pouco esse comparativo do especismo com o racismo, com o sexismo, né, que são preconceitos baseados em critérios moralmente irrelevantes para dar privilégio a algum segmento, uhum, ou raça, ou de sexo, ou de espécie. E o que a gente faz com os animais hoje... Uhum. É o especismo. É o especismo. São os desdobramentos do egoísmo, né? Integrar no ciclo de proteção e de consideração só determinadas categorias, né? Exato. No egoísmo, tu só te considera e aí ele vai desdobrando. Exato. Na Conheci traz esse, perfeito, esses desdobramentos. Muito interessante. Né? Bom, gente, quem ainda não ficou sabendo, o IPA tem uma cadeira de direito dos animais. Até eu estava falando sobre até o próprio nome, né? Mas, enfim, não vou entrar nesse detalhe, porque ele falou em aula, tá? Então, se vocês quiserem se aprofundar, vocês não estão estudando direito, vocês não querem ser advogados como eu, por exemplo. Simplesmente vocês querem saber um pouco mais sobre o assunto. Vem ou pro então. IPA. Exato. Participa da aula, gente. Eu estou assim, ó, babando. E foi só a primeira, imagino que vem por aí, né? Ah, e outra, tem a parte principal, né? Quem é aluno ouvinte, não faz prova. Tem que lembrar, né, gente? É a parte melhor, vai dizer. Eu não tenho mais idade para ficar fazendo prova, né, gente? Pobre dos meus alunos que estão vendo agora e estão pensando, poxa, nós temos que fazer a prova. Ah, mas não dá nada, vocês tiram de letra. Pior é a gente tendo que entender todos esses termos aí. Nossa Senhora, mas ó, vale a pena, tá? Então, não perde. E lembrando, então, que nós temos a palestra lá no IPA. Dia 17, pela manhã. Sábado de manhã, lá no IPA, sala 106. Isso, boa. Quem não conhece, vai lá... Bota no Google aí, Centro Universitário Metodista IPA. Pode ir, 10 horas, é aberta à comunidade. Leva um quilo de ração. Um quilinho de ração e nós vamos debater o tema sobre as a política do cão, do cão comunitário, isso, a lei estadual que tem aqui no Rio Grande do Sul. Isso. E as casinhas do Jardim do Salso. E o caso, o caso judicial que está aguardando uma decisão mais definitiva. Ai, mas nós vamos debater, né, um pouco a realidade lá. Perfeito. E à tarde, então, o evento lá no Pátio 24. Eu espero vocês lá a partir da 13h, as entrevistas e o bate-papo lá no Pet Talk, que vai começar a partir das 2h. Vai ter a doutora Tanara, vai ter a doutora Lídia e também vai ter o Sandro da Poadogs. Não percam, tá bom? Um beijo, muito obrigada por vocês estarem aqui conosco de novo. A gente se encontra também agora lá na próxima semana, terça-feira. Então, terça a gente vai ter novidade também, tá bom? Beijo, obrigada, gente, por vocês terem vindo. Obrigada. E o Rogério e a Bruna, de repente, voltam aí em breve, tá? Para falar sobre a PL27, quem sabe? É. Vamos? Até lá se desenrola um pouco mais, tá? Okay. Beijo, beijo. Tchau, até. Tchau, tchau. Valeu. Tchau.